Tesco. Já vai? Já sou eu. Cara, eu tô em cima, cara. Legal. Você quer porrada só, porque não pode cair. Olha que malandro vindo bater aqui fora só porque tem pouca vida. Só tem alguém, hein? Cara, vou ficar aqui até meu boneco não aguentar mais. Alô, galera! Muito obrigado por assistir a mais um vídeo do Última Ficha. Não deixem de curtir o vídeo, se inscrever no canal e acompanhar as nossas redes sociais que estão na descrição do vídeo. Acessem nosso site www.ultimaficha.com.br para todas as notícias mais quentes do mundo dos jogos. Até a próxima!